Boa bem música, Drit. Se põe na cala boca, é que como mede. A nossa planta na terra. Não sei se passa direto para como mal, cana responde. Cana responde. Há uns não problema de tráfico de droga na Guiné-Bissau, já. Irmãos, filhos de Guiné-Bissau, em princípio, para Deus abençoe todo filho de Guiné-Bissau, não é questão neste preciso momento, a boa questão na Guiné-Bissau, a boa questão interior e a boa questão na diferentes cantos do mundo, sendo um abraço fraterno de Guiné-Dade. E para falar, Nono Papião, recentemente, de caso de tráfico de droga na Guiné-Bissau. Agora há pouco, quase uma hora e meia atrás, Polícia Judiciária de Guiné-Bissau prende um avião que vem de Venezuela que droga. É segundo a explicação do diretor-geral de Polícia Judiciária, ele com um avião de Bribeba para Mali e despistado para Guiné. Mas sim, e tem envolvimento político. Bob Drito, é barulhos que não passam, é dias tudo, que nhoco com Bob. Afinal das contas, tem-me se baralhar para isso para poder orientar para o avião. Uma das pessoas responsáveis de lá. Mas não bem para ver, aí em casamento de história. Mas bom, perante se minha convidado, já, gossip e entra no canal perde tempo, aos no canal mandando um abraço fraterno, esperando que eu venha convidado em pá, Guiné-Bissau. Um canal já. Bom, perante se minha convidado. Doca Internacional na Piripa entre, Doca na Piripa entre, Nhermão Garandi. Doca, se bono bem, dá só um olá. Não, um comentário ou um via solicitação para poder pôr DOCA, exato, onde é DOCA? Garantisse DOCA. DOCA Internacional, ogiva nuclear. E, DOCA novamente, DOCA na tenta chamou. DOCA, eu não falei que é possível, que assim, para mim. Se DOCA não bem, DOCA, se bom não bem. Boa noite, mano. Boa noite, minha irmã grande em Cacibi. Doca, se bom nome, envia solicitação. Caçana conseguir adicioná-lo. Epa, boa pera, minha irmã, não problema de tráfico. E diz-me se bom não pira fogo, mano, cano pira fogo. Ande, Doca. Ogiva nuclear, está na Tomadoca, e para falar, não entra com música de Atanásio Achué, consegue fazer direto para Colombo, um cano responde, um cano responde, isso é uma maneira que minha mão doca, um cano responde. Internet que está lento, doca que livre entra, mano, um adicionou já, a boca livre aceita, ok, very good. Mano, boa noite, Gustafino. Não, não, morreu super bem. Boa noite. Olha, como disse, eu falo com o Gustafino. Exato. Como disse o Locuano, eu sou Pepinho, lindo. Agora, quem precisa para a rema de Doga? Como está com a Doga? Doga que está com ele. Mas, acabou de responder. O lembra que ele falou que eu tenho um bias. Exato. Um fogo, não estou de cachur na lareira para a lua. Exato. Mas a lua nunca garantia para ir a base. Exato. A nível de cachur. Para ver o que ali base. Para a lareira para cachur. Para o nível de lua e garantia de base e alto de base. E está brilhando. Brilha. Exatamente. Que leva a rana. Tchau. Exato.
Mano, do acampamento com perdi tempo da bu cumprimentos para todos os telespectadores, assim por não vai para assunto rapidamente, porque coisas de papel tem aos e tio que bichão está quente, pensa a bomaza que qualquer um bufão de pesado demais. Bufão de pesado demais, não me sono camisê e doca. Dá bu cumprimento para os telespectadores, para não avança. Buenas noches, mi gente. Boa noite, minha gente. Good evening, ladies and gentlemen. Let's go. Exatamente. Mano Doca, nós se vidi com agora há pouco e prendido um avião que vem de Venezuela que tem droga, e prendido para a polícia judiciária. E segundo um olhabu direto agora há pouco, buscando parabenizar a polícia judiciária. Falando, o que é que acontece? Bom, ainda bem que eu espero ainda parabenizar o pessoal de minha irmã, minha camarada, meu amigo Correia Quitoli. Correia Quitoli, que está em substituir do Correia, que é atual diretor-geral do PJ. Mas mesmo no departamento também, não tem lá homens fortes, como senhor americano. Portanto, não tem o Barbiqui, não tem o Fonte, não tem o Domingos, não tem o António, não tem uma série de coisas. Exato. Bom, já está na consciência. Você como angolano, Angola, então os costumes Angola estão a falar bungala, bangala, bangala, bungala, bungala, bangala, bungala, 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 bungala. Ora que mentira, tio, não cal. Bora para você. Mas, a mim, que vai ver que conta lá na minha página, que isso vai para a minha página, trabalho de que vai mais coisa, mas respondendo, que eu vou falar, Guiné-Bissau e que é um país à margem da lei. Diz-me se considera Guiné-Bissau um país à margem da lei. Mas, considerado um país à margem da lei. A ver aqui, por uma simples razão, eu tenho que ir para trás, há 50 anos atrás, há mais de 50 anos, aliás, atrás, e houve grandes homens, grandes mulheres, que abdicam de ser em tudo, com seu prazer, a ovo, que nem só ter uma bandeira livre e independente. Exato. Bom, é avião. É avião que tem sido. E mesmo dito que tem sido aqui outro avião, lá atrás. Que tem batido droga, que o Manelinho vem empalhado que Que droga que é bem empalhado aqui? Manelinho, deputado do Mademos aqui. Que 13 quilos de droga que o Manelinho empalhado que E bem empalhado numa violeta, num avião, em tempos atrás. E que mesmo alguém mais que está diante dessa. Já processo. É o seguinte. Espera. Na linha direto, um falou com um papel que vários inspectores públicos judiciários. E tem um curso que é fácil, que a polícia judiciária faz assim, que não discutiu isso ali que elas, nem os ultimatos. É que a MISTI, para mim, faz exposição do nome de gente que está envolvido nessa. Principalmente de alguém que está responsável do pagamento de trajetória da Luga desde a Dio. Por exemplo, é que a Ministra para mim se lida nome porque Segredo de Justiça e Investigação que se lhe quer. Mas fazemos sobre um parque, um curso. Então, sendo assim, acabou apresentando que cinco elementos não acompanham. Um caso não entende. A partir do momento que acabou apresentando aqui cinco elementos, então, o Guinness tem que apresentar o tamanho. Exato. Em caso não percebi lógica da balança. Não percebi. Não percebi. Creio que o telespectador está mentindo. Bom, uma vez que vou apanhar a ver, Ricardo, vou apresentar aqui cinco dicas. Tem imagem captada por mais do que 2 minutos. É uma transtúrbula. Brandinho. Cocaína. Vou falar de como está declarado como e cocaína pura. Por que, por exemplo, isso? É contagio como e cocaína. Exato. Vou mostrar de imagem. Flagrante delito. E cara, exato. Informações. Não teremos de informações. Diz na outra noite. Informação tem. Inclusive, a mim próprio, a OS, estava no aeroporto para amanhã. Movimentações com o olhar lá. E até a própria entender como e agente de segurança, mas eu consegui baixar. Ok,
Esteve a primeira. Espera, vou explicar um pouco. Contra Manalino prendido. Contra Manalino apanhado. Uhum. A mim cada suco de minha vida, a mim uma livre página aberta, a minha, minha livre aberta. Uhum. Diz-se que está na restaurante. Já sei de como, onde é que me dá bem? O que é que me dá bem? Está bom, onde é que é Manalino? Uhum. Um cabai PJ de Portugal, na rua de Gomes Freire, quatro vezes em vão. Uhum. Um cabai. O PJ por isso vai viver em restaurante. Exato. Um cara sumo daquilo. E que lhe é parecido no seu restaurante, sim, que é que me dá papel dela. Uhum. Bom, mas continuando. Só uma PJ que vem falar nosso. Uhum. Para que ela 8 dias de papel. Dota, canal e acabou para não fazer, caucho ainda nomes. Vou falar uma para agora, se o nome ser marcial. Vou mostrar-lhe filho de outros itens. Estrangeiros. Né? Exato. A partir do momento que vou mostrar-lhe eles. Coisa diferente de. Bom, não. Que tal a luz nessa? Bom, era só me pedir. Nela. Última também, para vê-la direto, na Pera Moça, exato. Até segunda-feira, meio-dia de Portugal. Meio-dia de Portugal, se vou fazer exposição, vou te chamar Domes, a mim 3 horas de Portugal, vai te chamar Domes. Onde que alguém testa rudas? Onde que alguém mora nas zonas de Clelé? Guiné. E mora na Nuné? Zonas de Clelé. Ponto Clelé. Chama nome, não acredito em tudo liberdade, chama nome. Não, nunca por chama nome, porque é a palavra que eu preciso. Banana só, porque um bom entendedor gosta da minha palavra. Exato. E do PRF. E da ligação direta do PRF. Uh-huh. E foi. E tem alguém como não fala dessa? Sim, senhor. E tem a direção direta do PRF. Pronto. Exato. É alguém e foi uma imagem, uma figura controversa para nomear a banana petróleo na tempo da Bahia. Enquanto o Nuno Gomes da Dia era o primeiro-ministro. Por exemplo, assim. Uhum. Portanto, não vai que calma ali, porque é coisa muito delicada, porque é mesmo alguém que está no envolvimento de drogas que o Manalino tem em cima de Portugal. Por exemplo, uhum. A pedir o PJ, a minha gostaria para ver que eu pensei em bar e garganta. É alguém que mora, mora com o seu emissão. Que é evidente me entender. Uma vez que o cara revela o nome, vou falar, és alguém... E tem a ligação direta com a direção de PRS? Direto, direto, direto com a direção de PRS de Fernando Dias. Epa, um grande entender. Que PRS é de quem? Fernando Dias, não repetiu. Aquela mão que eu estou esperando. Espera, espera. Exato. É alguém que ainda tinha uma sinoma, que ainda tinha uma sinoma, segunda-feira. Uh-huh. A mim que ele não tem a ligação com o meu irmão, de Armandade. Mas eu falo, mas um dia, não fala, sai nesse. Porque o cara me protegeu. Se repetir, deduz a minha Beatriz. Vai chamar o nome. Uhum. É alguém que reanta aqui a violenta aqui de asma de droga. Que Manalinho de acabar apanhado com parte aqui de droga, 13 quilos. Uhum. É alguém ter a ligação e membro direto influente na PRS. PRS do Fernando Dias. Mas, é alguém contra ele foi para o Mano de Arma na Petrolina. E foi controverso. Durante a liderança do Nuno Gomes da Dia enquanto primeiro-ministro. Exato. Enquanto primeiro-ministro, Nuno Gomes da Dia chamando-se caça para fazer um trabalho, porque na meia que é certa riba que traz, para que não me aqui alguém, porque alguém está ficando droga. Nuno Gomes da Dia. Alguém na bisaquela da minha casa onde eu vou, que alguém vai ter na minha casa explicar a situação. E vim cá para ninguém na Petrolina. Ok? É alguém que sai de missão, sai na fera que era com. Buna vai para aquele. Buna vai para aquele. Ora com passa. Ora com passa. Que bomba de gasolina que estava na perna. Ora com passa. Nhonho. As palmeiras, palmeiras que? Bupassa, que bomba de gasolina, palmeiras. Buna vai para dentro para aquele. Se não mora na boa esquerda, antes de chegar, que bolonha. Vamos
Exato. Portanto, esse é um processo muitíssimo delicado. Muito delicado. O cara te chamou nome. Agora, quem que capricho vai servir? Vai ligar só. Vai ligar. Não, ou mas... Doca, pera. Uma vez que eu não falar, de PRS, de mais de Fernando Dias, que é que tem estado a especular na missão? Ele como é barulho, tudo que tem estado na passiva, é Dias mesmo. E para Jumbuli para o país, para o avião por a terra. Boca ou vez? Minha irmãos, Doca sei, vou pera de Doca. Doca sei. Vou falando Doca Perima, Falando Doca Perima, que assim que aqui na passa, Doca sei. Coisas mela e coisas que a purifica assim. Doca. Vou te mandar Doca. Coisas mela, coisas que a purifica assim. Doca, não me sojo, Porque informações que não tem, ele como é barulhos que não passam, mas sim, é dias tudo que pode assim, ameaça para vir de força, isso, aquilo. E yes, para de um bolinho para o país, para haver um poder à terra, e na terra você descarrega. Destino, não é próprio, quem que não representa diretor-geral, polícia, judiciária, conversa, declarações que dá no aeroporto. E de como? Então, o paciente entra, rota que livre beba e mali. É que assim, para ver que mandei mudar, alguém não autoriza, para vir para Guiné-Bissau. E não orientaram na Mali, depois ir com o dinheiro Guiné-Bissau. Mas ele decidi mandar avião para vir para Guiné-Bissau. Lá! Ali, ele vou a Doca para vir. Bom, e tenta assinar, não se vigila aqui, tenta assinar, mais ou menos daqui que alguém mora. Doca, vou pegar em Jubi, Doca. Baltazar, vou entrar ali. Eu vou esse caso junto para mim. Eu vou só o papel para vir, Bibiago, com a gente mal. Eu penso ali direto com a para mandar pedido ali. Baltazar, para descansar. E pensa como é esse assunto, assunto sério, a bona que é brincadeira, né? Corre. Eu penso que a aqui palhaçada que botou sané. Eu quero entender que eu mudou com mais. Ok. Desculpa, né? Não bloqueia para não dar para o botão de início. Exatamente. Isso é uma maneira que não tem estado na explicar. Você não explica. E a nossa informação que não tem, ele como é barulho que tem estado na passiva. Essa é a ameaça que na passiva para a força de segurança de Guiné-Bissau, de como ainda tem golpe de Estado e tudo. E para baralhar para o país, tem avião de Tigabaçó e descarregar e vai. Escuta, Leopoldo, espera só explicar um pouco. Só o Guiné está pensando assim, da forma. É em inglês, está falando diversion. Vou não entender. Exato. Para o polícia dentro do foco. Bora ver. Mas é controlar os drogas de direção. E cada mosquito na bala do vai ter para ir para o hotel. Bora ver. E para que mosquito na bala. Agora, é curso. E por isso e terão várias vertentes, porque a leitura tem que fazer o trigo. Exato. Primeiro, é alguém que olha na desenhão sim. Ele está assumindo pagamento da avioneta, de frete da avião. Vou entender. Ele está assumindo frete da avião. Quem está aluga, quem está paga aí? Vou entender. Aluga avião aí, que é brincadeira. Agora, pera. Agora, não tem que seguir. Vamos falar. Polícia Judiciária de Guiné-Bissau. E tem que ter. O fio da meada. Exato. Voz que na corta. Contaré. Não, mas voz que na corta, eu não sei bem. Não, alguém está falando, não é candidato, Não pode continuar, engaixa esse telefone. Ok. Bom, é só para chegar com alguém que está falando com vontade de Cristiana. Cristiana, como ninguém quer apontar o nome de Mário Famé. Ninguém quer saber o nome de Mário Famé. Mário Famé Lúdia Bucessa. Mário Famé Lúdia Bucessa. Mário Famé está longe de processo de droga. Exato. É processo de droga e um jovem, esse jovem, esse, que tem esse menino, esse rapaziada, esse, durante mim, tudo que tem essa residência em Portugal, suma que ele também tem. Pronto. Agora, não quero me sentir para ninguém me ligar ali, não doca, fulano e bom irmão e bom amigo em Castelo.
Bom dia. Exato. Agora, não vai suma a polícia judiciária na volta. Suma a falar com uma para não aguentar até segunda-feira. Não aguentar segunda-feira. Que é cá no fim de mal. Que é cá no fim de mal. Uhum. E foi que forma a polícia judiciária faz exposição de que 5 elementos. Mas a boca me segura. Agora, do ponto de vista, você acha que uma polícia judiciária que a polícia fazer que exposição de que 5 gentes? Não, não é fácil ainda não. Uma vez que eu fazia a exposição de que 5 dias, até que chama nome de alguém próprio que rianta a coisa. É, pega, chama. Se o bocado chama, ela é imparcial. Mas, imparcial. Ali, Guindes me se camuflou a opinião pública, ela falou, não, e presidente, o discursas assim, algum dia. Presidente Lúcio. Presidente Lúcio, não falou. Presidente Lúcio, que é. Era só um exemplo. A mim não dá caça. Uhum. A mim não dá caça. A mim que chefe de família ali. Exato. Não é restaurante, a mim que chefe de família. A mim que é responsável uhum. Máximo que não é restaurante. Uhum. Mas tem acontecimento, não é ausência, que nunca tem reconhecimento, nem cada consentimento. Exato. Agora, se por exemplo, um alguém a boa, por exemplo, levou ah. Lá por dentro ah. Bem que doca, vou fazer uso de que não relação, vou fazer coisas ilícitas. Exato. Imagina-se para que é essa. Obrigado, Sufi. O Sufi Riquel da cultura. Obrigado. Exato. Imagina-se para que é essa. Não é para verdade. Presidente Mário Fambé é lúdio da minha posição de avião. É droga. Que é a vinheta? Que palhado, uh-huh. Que Manolinho palhado aquilo. Ilúdio aquilo. Ilúdio. Ilúdio aquilo. Exato. Agora, a polícia judiciária, pensa como a mim, como uhum. Diretor já para o PJ, uhum. Ok, não apanha, silêncio, silêncio, para não poder se me turba quem está envolvido nessa. Exato. Mas em menos de 24 horas, vou começar a fazer barulho, vou não apresentar 5 elementos. Até aqui o desgora, quem que vem o desgora? Exato. Para ver que eu não apresentar aqui 5, o cara chama o nome de Killers. Que tem sido? Fala. Exato. Doca, disse só de ouvir comentário. Disse só de ouvir comentário. Doca. Se encontrava o dinheiro do diretor geral. A me comentar, está dando duro cabeça. Creio. Exato. Doca, se encontrava o que era o diretor geral de polícia judiciária, como é que uma conduzesse? É havia um cara de garbim balso. Porque o mal corta-se pela raiz. Que é por merda, lá, lá que ele aprendeu, para ver até ter factos. É ter provas. Uh-huh. É ter evidências. Portugal tem. Portugal tem. Guiné-Bissau tem. Se olha a segunda avião, e para dentro do mundo, a mole por polícia judiciária que nem que saiu no momento. Essa não é mole, mole. É que a polícia não é mole, mole. Eu acho que amanhã tem que cortar com os aparelhos, 10 e passa, vem cortar ali em cabaiana. Mas por isso está falando de pequena que se torce o pepino. Por amor de Deus. Mas como é que é possível? A minha investigação criminal, a mim. Hã? Uhum. Vamos falar só doca. De ouvir, não tem a gravação ali do Ministério do Interior, como é que é falar, mas... Vou entender? Aham. Mas não se pode publicar para o 555. Vamos falar assim. Não, bom mandar gravação. O mundo. Que coisa de droga do Ministério Interior? Contra a Daniel, que é muito bom. Guiné-se com a mim. Exato. E mesma coisa ali, investigação. E que é possível para seguro pensar como lá porque terá inconsciente. Busca ela lá bacana. Busca ela lá bacana. Na boca, faz a busca de tudo. Aham. Bom, pega a fazer a vida. Não direito para bater uhum. Aham. Uhum. Exato. Leopoldo, suponho um papel a ser dependente de cocaína, de droga, como por assim? Mal. Suponho agora, mocinho, como por assim? Mal, na própria. Meu filho, como por assim? Mal. Imagina, estrago de droga de você. Exato.
Quem que por ser amigo, que por ser amigo do, do traficante de droga? Quem que me fez? Vai, vai, vai. Vai. Exato. Profil. Mas, meu irmão, então, puxa, entra a sura, entra sem. O vai. Cadê que entra a sura? Exato. Isso aqui, meu irmão. Exato. Obrigado, Doc. Obrigado, tá bem? Okay. Um abraço, meu irmão. Tchau. É nós, para falar se o Simão não vem, a prefeita das comissões pode assassinar um ok. É, se o Simão não vem, é doca para piar. Pode assassinar um ok. Me só ok, dedo. Para não se vir com a boa, não vem a prefeita das comissões, porque ali, coisas têm que limpiçar, não. Pus! A mim, Leopoldo. Logo a primeira. Já falou outros lá fora. Tenho certeza. Doc. E por ser o primeiro, crescimento. Mas Lina Guilherme. A mim, primeiro. Aos, no aeroporto internacional no Jardim Veira, para tudo, tudo quem que vai lá, a mim esteve lá para amanhã. Esteve lá para amanhã. Minha irmã, se boa de movimentações lá, a boa própria executada mesmo. Eu estou a gente na baby. Eu não entendi próprio de como ali alguma coisa de segurança, a gente está ali, é de acacete. A gente de acacete de segurança. Mas este não é o papel, de fato, a Aos pode me falar como é. Boa vida de drito que caminha para a mim gosta de papel, custa limpo, pus. Deus obrigado, não tem essa saúde na boca. Deus obrigado, não tem papel limpo, pus. Então agradecer a Deus, em primeiro lugar. Está na minha vida. Minha irmãos, é barulho que não fazia para tudo. Se você conseguir, mas só assim realiza. Tam. O país não entra num problema. Avião não descarrega ali. Três vezes. Avião não descarrega três vezes. Dos aviões que divide bimba. Rota. E era para o papel Mali. De buzi Mali para bem. Mas e houve decisão de alguém que falava para mim. Polícia Judiciária. É mansina lá. É mansina lá. Polícia Judiciária. É mansina lá. Chega do cara. Não se vê. Muitíssimo bem. Não se vê. Muitíssimo bem. Porque estão na posse de informação. Gente fala de Kumar. Leopoldo é publicação com fascinal e mentira que assim, outros na cobra mala, mas esse é perfeitamente de como é verdade. Outros na acusa do presidente da República, esse que é o presidente da República, não. Ela não é capaz de falar. E alguém está ligado a PRS, ala de Fernando Dias. Vou me direito. Ameaças que fascino. Que barulhos que fascino. Doca. Acho que outro dia passaram, outro dia. E papia, nem que não vim entender a conversa. E fala alguma coisa na consciência que nem isso. É força que a gente não mostra, é na papia. Militar se tem que calar, entre essa boca. Porque esse é que a competência, esse é que a ser trabalho. Militar se tem que calar, entre essa boca. Porque esse é que a competência é trabalho. Minha irmã, vou não perder ninguém de foco ali. Vou falar de como não é presidente. Se só qualquer interesse de ser o traficante. Nunca, em circunstância nenhuma. Ele tem noção de como é de presidente da República. E que a polícia está envolvida nessa. A boa falar de como se só é traficante. Se presidente é traficante, a nossa mulher é boa para o mundo. Vai fazer cooperações. Busca benefícios para Guiné-Bissau. Busca benefícios para Guiné-Bissau. Na cabeça de quem está aqui. Vou dizer. Não é abro olho. A menina papiana a partir de capital Bissau. Na papião, ali na bairro Cuba, concretamente no nosso estúdio. Minha irmãos, para que ninguém duvida. Para que ninguém duvida dessa que nós não falamos. Se tem que aqui está falando lá, vamos limpo. Yes. Vamos se criar confusão no país. Vamos se for força, segurança e defesa. Gente que está segurando. Pé cruz abraço. Sobretudo, José Carlos Macedo Monteiro. Secretário de Estado da Ordem Pública. Vamos se ver cruz abraço. José Carlos conta a voz e como está lá. Para pôr ordem no país. Está lá, para pôr disciplina no país. José Carlos Macedo Monteiro, vulgo Zé de Gabo. Zé de Gabo. Mas é falado no parceiro do ministro Inega. É convidado para ser o ministro da Administração Territorial Inega e foi na minha Secretaria de Estado de Ordem Pública, na disciplina sociedade. E aquilo que não tem estado em olho. Agora, corruptos e corruptas, bandidos e bandidas, tem lugar para respirar. Nem a Guiné-Bissau tem lugar para respirar. Dia e noite, não está na boa pé.
Dia e noite nós estamos na boca, boca tem espaço para respirar. Em circunstância nenhum, mas nenhum. A nós turno tem o mesmo direito de viver na paz. Que ameaças que vão fazer na demonstração de força? A nós turno sei que vão não morrer um dia. Que ameaça ninguém que ela não está pantando ninguém. A voz para o negócio fica aquilo, é coisa que está tendo ninguém sono e que está pantando ninguém. Bona cansa na boa cabeça, bona cansa na boa cabeça. Aquilo que não tem ninguém sono. Repito, viva a voz. Que ameaça que não tira ninguém sono. Ninguém que não tira sono. A nossa turma não tem direito na terra. Se o bandido, você vai cadeia. O bandido, você vai cadeia. Não cai na linha que aquilo nunca mais. Nunca mais. Agora, é nhoco, nhoco que você é Nelson. É nhoco, nhoco que você é Nelson. A nós não somos, não somos. Não somos, não somos. Ministério de Interior, CIS e a própria Força Armada de Guiné-Bissau, Ministério da Defesa, ninguém cana de vosso espaço para nada. Né? Filmanha, bom missime de fogo na fera de banda. Bom missime de tráfico de droga na Guiné-Bissau. Guiné-Bissau cana ser um trampolim nunca. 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 Esse ainda limpo pus, mas ainda limpo não pus. Suma lava de leste. Que lava que não estou falando, lava de fula. Ainda limpo pus. É Deus, telemóveis tudo prendido, contatos que é fácil, tudo prendido. Se calhar a nós que liberar revelar conversas, dia que liberaram para justiça, se justiça autoriza próprio para liberar, não é para todo mundo ouvir. Os bota bem a falar no Comandão e presidente. Pela manhã, parece que como alguém na escrevida, ele fala Mário Fandedoga, quando o Mário Fandestana é longe desse, mas é longe, o presidente está longe. Longe, ninguém quer se vir desse. Alá, este tem rosto e tem cara, não se biquinho. Tem coragem de dizer droga ali, para usar o nome de Guiné-Bissau. Que lá que tem lugar ali. Droga para lá, bungle, bungle. Logo falando em bungle, bungle, em casa de língua, que está virado para ver a própria irmã grande. Lhe coisas têm que limpo. E outra coisa, para deixar bem claro, e para falar de como está o maior general da Força Armada, de Guiné-Bissau está de parabéns. Parabéns. A boca não vingou, só não vingou depois. Dá parabéns a estar o maior general da Força Armada. Não pude falar do Ministério de Defesa. A OS, Força Armada muda. Repito, Força Armada muda. E tem novo rosto, novo cara, novo dinâmica. Tem rumo de progresso. Militares. Onde é o caminho do progresso? A osso onde eu estava pegando para o militar. Está dando até um para o militar na falar assim. Vou pegar o presidente. Militares, ah? Chega para si não revelar seu nome. Está falando, vou pegar o presidente. Vou apoiar esse homem para o segundo mandato. A nós não se entilha. É mudança em cada par. Obra de grande envergadura que não fazia no Estado Maior General de Forças Armadas. Que outros quartéis, a OS, e estão orgulhando qualquer um, militares que não vão fazer obra. E agora como Estado também buscando outra empresa para vir fazer esse trabalho. Não, militares que estão executando essa obra. Onde é dias, para quem está circulando aqui lado da alfândega, para ver a base. Sua obra que não vai fazer tão rápido. A mim próprio me falam, bem, não tem como, agora os chineses que não trabalham o quê? Mas só militares. Só militares. Parabéns. Vou dar parabéns a todos os militares. Vou dar parabéns a todos os militares. Eles gostam que não executam obra. Segundo informações, e de como o governo não prepara. Tudo, infraestruturas que abandonaram a Guiné-Bissau, militares não recuperaram, sobretudo aqui de Bulam, que era uma sede de não poder falar do governo regional, ou seja, de, porque Bulam era o primeiro capital. Militares que não vai recuperar. Parabéns! Qualquer militar na Tchumaginda fala, vou pegar texto. A nós não cana fazer política, mas não sei o que é que tem. Militares já abriu o olho. Nenhum militar cana pegar arma como vai dar golpe. Nunca. Biaguer não está em conta de como. Ele quer ter nem cemitério, ele quer ter prisão para ninguém. Prisão e cemitério. Militares já abriu o olho. Ninguém cana entrar na história de golpe. Nunca. Quem lá cana tem história, ele quer ter lugar na Guiné-Bissau. Golpe quer ter lugar ali. Golpe quer ter lugar, ele quer ter lugar. Os golpistas não vai inferno. Golpistas não vai inferno. Pedro Sousa Cordeiro, vou ver que droga para ver. Volta a hora que não estava fazendo direto, está volta para ver. Droga vindo ali para ver publicamente. Né? Que droga e pertence a um alguém de
PRS ala de Fernando Dias. Doca papial, e conta tudo de que ela mora, e sina de mobile. Abo um duro, ora o bibinho também coco, além da cova, se família, tudo cova, se mame, papa, tudo, como alguma consideração. Lixado, que lá que balança está falando, cutting bat. Aí amat, cutting bat. Cutting bat. Fulas está falando, ala ore, cababa não, ala hakil, anong anofeto, dun non kogonga. Que lá que apagudi, bodi sala. Se me se cobra mal, em cada curil, bom, o museu da Tanagi, com um abre direto, quer dizer, o museu da Tanagi, a chue, é coisa de fazer direto para cobra mal, cana responde. Mas cana responde, cana responde, a mim cana responde, não. Como responde? É coisa de fazer direto para cobra mal, cana responde. Isso significa alguma, a mim é importante, como anda bota responde, bota cobra mal. Mas como é que não vai curir, vos? A mim é importante, como anda bota cobra mal. Porque não está atingindo vos. Não está atingindo vos. Ao fundo, não está atingindo vos. E a boquinha de Ubin gosta, a boquinha de Ubin depois. A boquinha alvo. A boquinha alvo. Para mostrar o bom projeto, de uma notícia com embalo. Se só fosse capir, nosso talheiro. Nosso talheiro. Filho de NCB. Nunca é parido. Filho de NCB. Nunca é parido. Por isso, não aproveita isso. Por isso, não aproveita isso. E a boa, e a minha, e tudo nós. Não aproveita isso. A os. Por mais que eu goste de Sissoko, mas só não é na grandes obras e grandes envergaduras que fazem a reabilitação de capital, Bissau, ou no palito, no qual já não, diz que tu és de sala, assim que vai, já não estou guiando tudo, ninguém é paciente. A os, boné, ainda não está contente. Próprio que diz de peixe, você não está cruzando a praça. Não está cruzando. Não está cruzando, não, para bem, grito. Eles próprios, eu estou olhando para bem, falando, não, sim, senhor, ele merece. Ele merece, mas ele merece. Sim, senhor, e merece. Mas e merece, bem merecido. Segundo mandato, e na fazer. Prepara o cartão do eleitor, o guarda. Eleição presidencial na Chigali, nem cabo dúvida, vai votar no Maurício Coimbala. Doa quem doer. Não ganha eleição à luz do dia. A mim, a boquinha alvo. Não. E que é isso? A boquinha alvo. A boquinha alvo. Por gentileza, compartilhe a transmissão na nossa plataforma de rede social que você parte dela. Assim, pode disponibilizar como Leopoldo Sanaá, melhor filho de Guiné-Bissau, terceiro homem do país. Primeiro presidente da República, general Omar Sissoko Embalo, segundo Ibim Biagen Antang, terceiro Guiné. A nós que está decidido. A nós que está decidido. Agora, malcriados e malcriadas, indisciplinados e indisciplinadas, que está fora, que está como mal, lê, bocada sendo bem-vindo. Não. Lhe para entrar, lhe tem que ser. Não tem que ser bem disciplinado, educado. Mas, enfim, quem que garante está falando? Garante me ensino, que é verdade. A boca está cobra o mame, o papo, o cobra tudo de na rua. Ou se muita cobra o garante de na rua. Então, é bem mal criado. O que toma de o papo com o mame? A mim, cada cobra mal. Também é política, não cobra ninguém mal. Então, é que o tudo que o bobeira faz, coisas de fazer direto para cobra mal. Não responde ninguém. Até lá, eu tive a cantar que manda em que se muda para o bobeira. Não disse que música é para o mobile. Não quero perder foco com ninguém. Eu me sou para me sentir como mal. Sobretudo, vai falar com mal. Eu vou não como para minha camarada. Não! Nunca quero como baixo. Mas o que é certo na conta da verdade? Brema Yara, Yara! Se nunca Yara na política, não tem comitê zero. Esse é o pior erro de todos os tempos. Nunca vi assim na repetir fácil, mas. Esse é o pior erro de Brema, camarada. De tomar decisão. De nega se integrantes para papia para reconciliar. A os, eu vi que aqui nela, a minha cabeça para Brema perder partido. Quem é amigo? Um papia. E tem gente que não muni na praça de serviço. Leu o bolo, ora que aqui papia é verdade. Bá que eu estou bem bissau e que até não é necessidade nenhum de convocar o Conselho Nacional e marcar o Congresso Extraordinário. Vai lá. Situação que está a provocar reação. Agora, bom, não papia, não é nome todo dia. Bem como mal, vou pensar como assim, que como mal, como não como, eu vou não perder fogo, cara perder fogo. Meu objetivo é se socorro. Se socorro a se socorro amanhã, se socorro para sempre. Não ganhei eleição, não mexi na Constituição, fica mais tempo. Tipo Kagame. É com Bugine. A hora que acaba com Bugine, vou falar ali justo. A mim próprio pensei que nasceu candidato. Não ganhei eleição, li, não ganhei eleição. Nem se coligação, nem o que é possível. Acabou perder tempo. Na chama partidos políticos
para sinta para ver aqueles partidos sinhos que têm assento parlamentar assim, para que o para ver sinta para ver. Bora perder tempo. Vai que eu estou no perder tempo. Que partidos tu nomina eles? Na palavra, nomina que partidos. Tudo a os. Tudo que diz abrulho. Tudo que diz abrulho. E tem palavra com hoje, lesme, está ficando para ver sempre. Gosto de se que tem que entrar de simola para Guiné Fria. Lesme está para ver. Não sei se assim, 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 papel correto ou não. Está falando, Sissoko, que tem que entrar assim, olha, para Guiné Fria. Mas se você tirar Sissoko na presidência, quem que vai ser o presidente desses? Vem falar com ele, melhor é Guiné-Bissau. Nuno, na minha, aquela bucana, chamando, não cabe se. Acabou chamando, como a companhia falou, qual chamando defunto, como a sua mãe quer falar, acabou chamando defunto na metade de como a companhia falou. Nuno, na minha, uma batista, Nuno, na minha, para Nuno, na minha, vim falar como é que ele é ser presidente da República. Astavulai, no nome de Jesus Cristo. No nome de Jesus Cristo. Não havia a polícia do presidente da Guiné-Bissau. E a polícia do presidente da Guiné-Bissau, que está com um porco todo dia. Todo dia está com um porco. Jubi? E tem coisas assim que vale a pena para piar. É a partir dos sinhos que vão na casa, chama assim. Baque é com o problema, camarada. Nuno Nabian, Fernando Dias. É a partir dos sinhos que vão na chama assim. Porque desse pé, não monitorar lá, né? E que a ainda. Desse pé tem dúvida de boss. E tem dúvida de boss. É a partir dos sinhos tudo. Esses tudo não mina ninguém. Esses tudo o presidente quer apoia. Li, e cá com uma outra coisa. E cá com uma não vai entrar. Diz, é que você vai estar falando com uma. É, puta baripagem. Da baripagem é crime. Baripagem é que crime em circunstância nenhuma. Boa, Billy Drito. Baripagem é que crime em circunstância nenhuma. A mim, cá está sendo coisa de baripagem, não. Um hoje é que nem hoje, o progresso. O que diz que eu faço? Os corruptos do PAGC tomam o país que daqui a ano completa 90 dias é furtão. 6 bilhões de francos, e muito dinheiro. E muito dinheiro. Ainda hoje em entrei no porto, tendo a oportunidade de baixo de parte de obra. Nunca na minha vida nunca tinha olhado este tipo de obra. De grande envergadura. Obra tão gigantesca, nunca olhar. Se você está para ali fora, de aeroporto para ali, você está se vendo. Mas pera, você está dentro do avião, antes do avião, se o avião aterrar, o curso de um local, se você está pronto, se preocupa. O país está em movimento. Sim, o país está em movimento. E falaram de como poeira na lanta. Mas sim, senhor. Poeira na lanta. A nós tudo nós não aprova. E só tem outro rosto. É Egito que está mandando a boca. Nunca falei isso que está fora. Mas que está mandando a boca. Há um dia, Egito que mata bem Rafinca na Avenida Milka Cabral. Egito que mata bem Rafinca na Avenida Milka Cabral. Chega lá a hora, não é tudo que não usa internet. É Sindana, daqui bancos. A avenida está limpo. Você pensa a avenida mais importante de Paris ou de Lisboa. Tudo bem limpo. Bem organizado. Segurança tudo lá. Você sente suave. O passeio é suave. A osso um dia daqui caiu de Baikube. Bissau mesmo na sua totalidade inacabada. Obra está já. Frente do Hospital Nacional, Simão Mendes. Simão Mendes, lá que está nela. E na levada. Até na Feira do Coqueiro lá, e na virei submetido. Feira do Coqueiro, na Avenida Unidade Africana, que está para lá. E na vai diretamente para o Ministério do Interior, e sai lá, e vai para Mai de Água. Mai de Água, e na subia, não vai ter matador. Depois, o bem pega agora aqui lá, na segunda fase, de Feira de Praça, para ali, que vai aqui lá, no Hotel Malaika, Boden, para subir para uma Anca. Aqui lá, tudo. Na Alcatraz. Agora também fala aquilo que acusa que não orgulhou. Vou desculpar para a expressão, não está com a mal, mas sou burro ou burra. Burro ou burra que pude pensar. Sou burro ou burra que pude pensar. Minha irmã, é isso que não falava. Sou burro ou burra que pude pensar. Porque um alguém normal, cada tiver de pensar. Não é para ver na série mesmo. Um alguém normal, que não tiver para pensar. Só burro ou burra que pode pensar esse tipo de coisa. Na fala de como a construir o país de desenvolvimento. Que mangos que tem 50 e tal anos na Bissau Velho, é na batida dele, a gente está falando como a fome tem, mango na batida, o que é que a gente não vem para ele? Eu vi que na Guiné-Bissau, coisas que o Darate ouvi, que o Darate ouvi, ele está assustando o próprio. Ele está assustando. Mas a nós não cana desistir que não terra. Esse não é o papel viva voz. Estado Maior General de Força Armada, parabéns.
não há obra de reabilitação de estradas. Mas não pude falar, neste preciso momento, o Ministério da Defesa, sobretudo o Estado-Maior-General de Força Armada, militares, é que tem um problema de materiais. Após um dia, se tem uma empresa de construção de estrada na Guiné-Bissau, quem desmata em materiais e militar, uma conversa de caminhões, e remorcos, tratores, todo tipo de trator até. Acabei bem, não. Militares portugueses também para vir fazer, para vir formar militares de SSLI, sobretudo, maneira aqui, jeito de correr de máquina. A batacina conduzir de máquina. Sabe? Que lá na cura. Aonde tem uma obra na Estado Maior, fica contente. Militares pobres que não limpa. Nome só de Câmara Municipal, tanque que não vem fazer, mas uma vez que não tem nem o que Lobato, descarnou-se de Lobato. E urgente tirar Lobato no Kikão. És na papel, viva a voz. E urgente tirar Lobato no Kikão para remover. Lobato tem que sair lá. História, como é que eu não podia falar? História de Dura, na Feira de Coqueiro. Nunca bocada toma aquele lugar para dar. Que abuso de poder, que ele acaba. A mim própria se custa aqui, ele custa não. Mas lá, bocada toma Kikão lá. Coisa bonita. Nunca Dura está apoiando quanto tempo. E cheguei a falar obrigado. Uma defesa que não faz para mim. Sem troca de nada. E me Kikão. Dura está lá 14 anos na Kikão. Para Lobato me matar. Lobato com comer dinheiro da federação. E feito de seleção de Guiné-Bissau. E pôs seleção. Estava numa situação. Como é que eu podia falar o povo? Aquilo que eu digo. Gosto bem mais Câmara Municipal de Bissau. A boca, o cérebro, tudo para. E o cara pensa, consegue pensar. E o cara raciocina. Uma reunião de conselho diretivo de Câmara. Outra vez ele fala, não, você vi. A mim trabalha, mas tal organização, tal organização, tal organização. Quando aquilo que a gente me soube? Aquilo que a gente me soube? Lobato, aquilo que a gente me soube? E aquilo que a gente me soube? Te ensino projetos inovadores. Te ensino inovação. Progresso econômico para a capital de Bissau. E tudo canto de Guiné-Bissau. Um olha o Ministério da Administração Territorial, dá um carro para a Câmara lá, para alguns diretores de serviço lá, no bato toma aqui carro e fica aqui. Dos carros que lá, que pertence à Câmara Municipal de Bissau, e para. Ninguém quer saber daqui parar. E torna lá uma dupla cabine, novo Toyota Lux, e não é daqui. Branco Fandang, e na boa boa que ele vai. Diretor, alguns diretores de serviços que têm carro. Estão mandando para fazer trabalho. A boa também me falando com uma boa santo, no bato de santo, naquela quadra. Naquela quadra do bato. Santo. Lobato que tiver de ser o santo, minha irmã que não cansa outro. Lobato que tiver de ser o santo. Lobato simplesmente e um descarnoso. Lobato e um descarnoso. Lobato e um descarnoso. Não conta muito verdade. Lobato que tiver de ser o santo em circunstância nenhum, mas sim e um descarnoso. E um descarnoso. Que se lugar e erva, calamus. Lá que tem que vai. Calamus que tem que vai. E que a bebê matanga a gente dizer que a bebê está falando o quê? Mentira. Nunca não ganha sentido aqui lá. História de droga e na limpo. Pus! Bola na rola, e na rola, e na rola, e na rola. Coisas na bim, facto na bim. É barulho tudo. Nhoco, nhoco, como o vizinho é tudo. É nhoco, nhoco, como o vizinho tudo. E para poder andar para o avião. E Canadá! E Canadá! E Canadá! A mim conta, é coisa de fazer direto com o Cobra Mal, que ela está atingindo. Não me vou Cobra Mal, mas é que vou me mas coisa de fazer direto com o Cobra Mal. Não está com ninguém. Vou ver, mas é que mulher está na área de mentira. É que disse o boss. É coisa de fazer direto com o Cobra Mal, não responde o boss. Isso é língua que é importante. Se Leopoldo que é importante, ninguém cana responder. Repito, se Leopoldo que é importante, ninguém cana tiver responder. A mim é importante. Uma neta preocupa comigo. Basta Leopoldo publicação e falei na fazer direto. Alá, que é menino na vida para ver mais? A mim, cada para ver sim elemento. Tem que ter um elemento na boca. Ria aquela. A mim, primeiro, quintes. Publica fotografia, publica. Boa, vamos fazer uma escrita lá, tudo. Escrevi lá. Vamos fazer texto. Publica mais. Mostra a voz. Vamos falar ali, ali. Avião sai de Venezuela. Boa, comandante, se loca. Se doca ali, doca para mim. A hora que direto acaba, a boca com o Zé entregou-se. Fazer questão de Bujubi. Bujubi, que é que doca para mim? Doca conta claramente de Kumá. E pertence um dirigente de PRS da Ala de Fernando Dias. Que é que doca para mim? Ensina a turma de que ela mora. Agora, nunca se pensou que ele é polícia judiciária, que acaba se para revelar coisas. Mas, coisas na dita.
Droga! Não está recebendo quanto tonelada, mas toneladas. Toneladas e toneladas. Logo, para poder despistar disso de fogo. Amanhã era, era para se comprar essa empresa. Fala, não, era para seguir, não, elemento, era para seguir, não, dirigentes assim. Conferência de empresa, aquilo é moda. Quem diz que é teletrabalho? Você também. A minha missão nunca precisa de conferência de empresa. Não. É. Nunca precisa de conferência de empresa. Quem descansa? Quem descansa? Ah, se esses, amanhã e esses, amanhã não vai aquilo. Quem descansa? Eu não nunca precisa de conferência de imprensa. José Carlos Macedo Monteiro, parabéns. Trabalho com a bicicleta e avião. Traficantes, tudo tem que vai à cadeia. Traficantes tem que vai à cadeia. Vou me se despedir. Estadinho de fogo, para falar com o meu presidente. Vou ver que é doca papel. Doca falar com você, limpo, pus. Doca falar de como? É longe o presidente da República. Outro falar de Mário Família. Fala, é longe o Mário Família. Mário Família não tula aqui mora. Não tula aqui mora. É que bom no papel. Vou descansar. Asa quebrado. Asa quebrado. Asa quebrado. É quebrado, limpo, pus. É quebrado, limpo, pus. Brema camarada, pera, volta a explicar mais novamente. Quem está falando com o Leopoldo trai, bah, a mim que trai, bah, em circunstância nenhuma. Se você alguém falar, bah, Leopoldo trai, não fala nada, Leopoldo que trai. É próprio civil. Se o ponto da Brema camarada, na nossa tudo, colegas, alguém que mata no respeito para ele, não falou Leopoldo. Em circunstância nenhuma, não está calmo, mas não conta a verdade. Bah, yara. Brema camarada, yara. Bah, que tem uma necessidade de radicalização. Filho de cima nunca é parido. Se ele se vê parido, assim que a situação na Bíblia está, ou ainda chega a bandeira que chega nele, sim, até ponto de vai solfar o partido, nunca é na radicalização. Porque na nenhuma guerra, está caro que está radicalizado. Se você radicaliza, você está perdendo a guerra. Se você radicaliza, você está perdendo a guerra. Você tem confiança no plano A, ou seja, se o plano A cada certo, confiança no plano B. Sabe como retirar de uma decisão? E que como um covarde, a mim nunca me se papar que eu estou perdendo meu partido, sim. Não conta muito a verdade. Mas, não me sabe bem claro ali. Bah, que eu estou. Eu tenho guindes à volta de mim. Eu tenho guindes à volta de mim. Não fala, não desafia publicamente. Gosto, sim. Não tenho certeza que uma banda de ouvir goste, ou ainda vim de ouvir depois. Prova guinde de se ala. Boa, me lembro que aquele é o bolo na banda. Para que ninguém tenha dúvida. Conselho Nacional. Bem anunciado, já. Ele anuncia o Conselho Nacional. Se anuncia o Conselho Nacional ali, vai que acontece na peritura e desenvolve dela. Ele vai. Porque está claramente, digo, uma Brema camarada cana resiste. E cana guerra que vai adiçar do camarada. Nunca. Nunca. Bom, entende só. Quer que mande a pui Nuno Nabian como presidente do Fórum de Salvação de Democracia? Democracia sempre tem na Guiné-Bissau. Se a democracia que tem na Guiné-Bissau, a vossa está falando de ditadura, ditadura. Ninguém quer dar espaço de ir para e atacar o presidente. A hora que vou atacar o presidente, que parma, diferença de 30 minutos, ela pega o cunho na cadeia, é pancadeão. Claro! Mas também falando de democracia que tem ali, não é bem que bom vai apoiar. Bom, eu prefiro que apoiar o Fernando Dias lá. É para fazer barulho, digo, vou apoiar o Nuno Nabian aqui. Nuno Nabian. Vou apoiar o nome que era Ndangues. Ndangues. Aquela pessoa para bem o nome de Souf. Você quer falar da bala Souf? Vai dar o nome de Souf. Porque me se acusa de comer demais. A bom no mundo. Durante 4 anos no mundo, o cantor papiá. Está na sua corta a língua. Gosto quando a bimba está fazendo o seguinte barulho. Quando a bimba está fazendo o seguinte barulho, nem a caude. Esquece. Vou na papel da história de golpe falar, não, isso, aquilo. Aquilo nunca cana tiver de pega. Nunca cana tiver de pega. Vou na fazendo um barulho, 1.000 e 1 biaça. Que ela nunca cana de querer pegar. Li! Vou cana dar espaço, vou fazer manobra. Barulho, vou por batata fazer. Que ela não disse a moça. Que ela é wet, que bom na sanel. Wet, que bom na sanel. Ou nhoco, que ela é bom na sanel. Tipo, mané cangolano fala, nhoco. Bom na sanel aqui, barulho assim. Mas li, vou cana de espaço para nada. Li! É terra, não de um dano em tudo. Ir pro papel, irinha dona, ir pro dono. Ir pro, ir me. Não de um dano. Doa quem doer. Li, sua única tem. Não estou contando muito verdade. Contando muito barato, bom, isso segundo é assunto de droga. A mim, primeiro, quem disse que contando publicamente na Facebook de Guma, avião tecido. Jean, para cansa gente. Jean-Luc, para cansa gente. Bom aliado. Bom aliado que disse que droga. Bom aliado que disse que droga. Lhe espaço que tem para vós. Manobra naquilo que tem na própria. Não quero dizer que não vou fazer nada. Lhe não vou fazer nada, mas nada não vou fazer. Nada vou fazer.
pobre batam fazer barulho naquele lado, batam falando, não, e o presidente se jogou, se jogou, terceiro de bolsa. Presidente, no tempo, ele vai traficar droga. A boca assim que eu entendi. Traficando, botou aí alça possível. Quintes na panha-panharam, né, com ele, na panha-panha, quintes de boa ala, né, com ele, na panha-panha, aquela esquerda, direita, ali também fora, pronto. Era só. Ele é espaço que tem, ninguém quer dar espaço para nada, para nada. Para que eu não falou ele publicamente, enganou, enganou. A Bel da Silva e de quintes que foi por radicalizar na guerra, por pirril. A Burumane foi por radicalizar na guerra, por pirril. Gibril Arsene Balde foi por radicalizar na guerra, por pirril. Aqueles que têm nada de Guiné-Bissau. Doutor Amburu, talvez. Mabel, peidade que tem ele. Gibril Arsene Balde, peidade que tem ele. Eles que têm nada de dano. Simplesmente, para ver reforma, é sim debatório entre gente. Para ver reforma, é sim debatório entre gente. Mas que têm nada de dano. Conselho Nacional é convocado, se calhar, a próxima semana. Essa semana, ele convoca o Conselho Nacional. Gente, nessa base, Brema Câmara, tudo. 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 Por melhor alguém não condói naquilo aqui. Niribui. Niribui. Que lá está conosco. Niribui. Que lá está conosco. Acabou a cansa a boca. Porque que aqui gente não condói? Ninguém quer me se ficar naquilo lá, para me impirre. Cara que me se salvaguarda se interessa. Lê. País que não lhe ouvirei. E depois que não lhe ouvi, que até como eu gostaria de alguém ou isso ou aquilo. Não! Não! Não, não contamos a Barrari. Se tem que ter que contar a Brema Barrari, e a mim. Vai que eu estou com a Puriba Bim Bissau e Tiga Bissau. Peca vai convocar para o Conselho Nacional. Porque é triste. O próprio Guindes. Malafi. Malafi Camara. Malafi Camara. Chefe de gabinete de Baque. Não chama o nome. Não gosto de chamar o nome. Para as coisas ficarem bem claras. Buiara na Puriba que eu estou gravando aqui vídeo. Que nega a competência de coordenador. O teu secretário nacional, o próprio Malafi que disse que estava na papia, convoca aqui, gente para ver com o Conselho Nacional. Mas para que eu estou na papia, sinta, para papia, para falar, não fala tudo, gente, para ver com o Conselho Nacional, mas o Conselho Nacional tem. Coordenador da convocação, o secretário da trabalha tudo e acaba, e deixa lá. E chega o momento para o coordenador vai executar. Assim que trabalha está tudo. Mas aquilo é que para que eu estou na papia, sinta, fazendo vídeo. Não! Tal que trabalha, Malafica por fazer. Oh, Abel, vem filmar Abel. Abel da Silva, vem filmar Abel, vem papiar. E que coordenador? Hein? Conselho Nacional convocado, coro um cadê? Como a coordenadora de comissão política da cura e casa em que está cura e gosto? Como a coordenadora de comissão permanente da cura e casa em que está cura? Comissão permanente sabe que a membro do Bucana entrando lá. Comissão política sabe que a membro do Bucana entrando lá. Porque lá que a coisa está marada. Depois vai de manchar lá no Conselho Nacional. Assim que ser. Mas a bobo achar como coisas têm que levar sim. Bom gana Brema, não, corre reconciliar aquele. O problema é que a reconciliação de uma com Brema, a nossa estabilidade que não existe, estabilidade. É o problema, ninguém quer me falar como essa crise, crise interna dentro do Madeira, não. Essa divergência de uma se chegou com Brema, camarada. Gente também de papel. Gente também de papel. Mas chega a hora, não tem conta muito verdade. Mas não ujo, não procuro, não contar muito verdade. Não ujo. Aos problemas, até chamamos de traidor. Não é dinheiro, não é nada. Deu na tabela de traidor. A bom dia, uma boa lega, prema, camarada. A luz do dia, é como de noite. A luz do dia, o bem fazer conferência de imprensa. O como vai aqui, todo tudo tipo de mal. Tudo tipo de mal, o como vai aqui, tudo. Aos o Daribaya, o bem falando como aboia alguém mais santo. Aboia alguém mais santo. Calque moral que botei. Qual que moral que você tem? Deu, não é? Não tem nada contra você. Mas não contou não Barrari. Barrari está aí. Não sou no civil, se é contar alguém Barrari, está aí. Mas não tenho que contar Barrari. Vou ter que contar Barrari. Vou ter que contar Barrari. A voz para você, dito quadros técnicos, que existe nenhuma estrutura de partido, ou na órgãos de partido, boca está nada boca ser estruturado. A voz seguinte que basta perturbar. Todo dia, olo, todo dia, olo, olo. A voz, que deve ser o meu papel? Vou pensar na estabilização do partido. Vou pensar na reconciliação. Mas vou pensar. Juventude também, mesma coisa, mesmo falhado, desorganizado. Mas tá ligado alguém falar, vou traidor, vou conseguir a palavra traidor. A mim cara entra na guerra de ninguém. Guerra aqui de Miquel. Que não entra, que de partido, que lá que não entra, que cadê mim, cá não entra lá.
Ngana entrada. Ngana entrada. A mim cadê o problema que ninguém. Cadê o problema que ninguém. Simplesmente gente me estima só para entrar no problema, para mandar com a bomba se soltar. Para fazer que ela se soltar, não é problema que não é problema. Simplesmente. Isso é bem claro. Bem claro. Para que eu toque ter uma necessidade de chegar, bebê, ele convoca o Conselho Nacional. Vai para que congresso que convoca. Vai mostrar tudo, força. Fácil. Situação que está provocando isso. Presença de Bach executando aqui congresso lá, automaticamente que aqui na selva. Congresso que não tem. Congresso extraordinário que não tem. Automaticamente que não faz. Ele abre espaço para reconciliação e não vai se sentar para papiar. Entendi, companheiro. Em vez de ser ela fala, em vez de falar para o congresso extraordinário, ele vai falar para o Conselho Nacional. E diz que a presença vai chegar aqui ponto de dividir. Acaba, que é que mão neles? Que é que mão neles? Que é que mão neles? Bach executando, em vez de eu fazer para o Conselho Nacional de dia, eu não faço para o congresso. Tipo Fernando Dias. Logo, bota lá no Supremo Tribunal. Mali Ligos. Tudo advogado que eu vou buscar. Até quando a moça, como esses têm razão. É andando em caminho limpo, pus. Estatuto que deles que direito. Estatuto que deles que direito. E agora? Vamos me falar como estatuto que era de direito. Então, se assim for, juristas de partido ou juristas que o partido contrata para fazer estatuto, eles que me bagunçaram. Eles que me bagunçaram. Então, não falei bagunçar na consciência, não. E lá que manda esse caso, falando que nós não temos que ser jurista. Para cara que interpretar estatuto de si maneira, interpretar a Constituição de si maneira. Porque ninguém cara engana ninguém. Ninguém cara engana ninguém. Ninguém cara engana ninguém. Para que você vai lá? Ah, um dia ela continua sendo o coronador de Mali. Porque ele próprio em si, para que você que espera, vai? Que espera, vai? Como a direção do Câmara, que ela estava lá. E que espera? Ele para ele, isso é difícil. Isso é difícil. Mas Bach eu não tenho plena certeza que ainda tenho receio. Ainda tenho receio de guerra a essa do Câmara. Ainda tenho receio de guerra a essa do Câmara. Como anda? Não analisa essa conversa. Não tem lazalai. Na fala de como eu tenho certeza como e que a essa do Câmara que escreveu aqui carta, tá bom? Um dos vices coordenadores que não serve a coordenador de Madeira, que guerra na sala. Mas não. É o que manda guerra, agora que não vai guerra, estou fazendo um planejamento. Estou fazendo um planejamento. Em vez de botar fogueira, eu quero saber que bala na caia. Vou estar projetando tudo. O que você vai agora o executar? Para atingir alvo. Nem a mim, se alguém falar mal. Tudo gente que estava lá. Porque Sanji está lá. Tudo gente pensava como é Sanji. Olha quem ela fala para a gente apresentar a candidatura. Gente, olha Sanji sim. A gente fica querendo falar. Não tem como. Olha a gente na papel que é Sanji. Sanji falei que aquilo que preocupava, ele me disse reconciliação de partido. Vamos procurar aqui pela palavra. De Sanji Fati. Mas lá, quando eu não ouvi, a gente sabe que eu vou mandar a carta. Para fazer a passação, e era para o dia 7. Mas, pensa, brevemente, ainda tem mudanças. A mim, que me disse que as coisas que a gente não está, é dito, dito, quadro técnico de Marém, com juventude de Marém, que não está, de que, ah lá lá, é um burro falou, ex-coordenação de juventude, ex-coordenação de juventude, que ex-coordenação de quadros. Ex-coordenação de uma bobina, não matou outro. Não, não será século XXI, que isso precisa de guerra. Só sentar na mesa, não papiar, pega a caneta ou toma nota, boa nota, diálogo. Ninguém imagina, mato, ao sentir aqui, maior floresta do mundo, aqui, Amazônia, olhando a floresta de Guiné, mato na grande Guiné, isso aqui, Cantanhês. Animais que estão ali, que elas estão fazendo bem, tem bem, muito, que a guerra, nós não, guerra, esquece. Nunca, a gente tem que se entender na própria via. Para que eu estou bunganado, é na própria publicamente, bunganado. Que ele nesse dia que não encontra na rua, vou falar, se não falar, para que eu estou bunganado. Porque, para que a mim cunse, prema que a mim cunse, nunca que a presidente radicalizar para se pente nesse. Mas é preciso para a gente se questionar. Bah, querido, o que é que manda para radicalizar? Estou contigo nesse ponto. E preciso. Porque a boca com o Maru, se eu vou ter um problema, é que a 1, é que a 2, é que a 3, é que a 4, é que a 5, é que a 6. É que a 6. Até ponto, não vou chegar nesse. Vou ter um problema, vou reconciliar. O que é que acontece? Porque tem a osso. O Maru, se eu vou aqui, presidente da República, que é capaz de falar alguma. Amigo Brema, esquece que eu não tenho problema. Brema, Câmara, até a Oscar capaz de falar alguma. Esse caso que não tem problema. Se o Punta Brema está falando que não tem problema. O Punta Presidente em Campo não tem problema. Então, como que é? E como? Se não tem problema, cara, quem pega o desse caminho?
A nós outros que não fala, cara, quem pega esse caminho? Então, aquilo que não passa, nada de traição, cadela. Cara, nem é traição. Nem é traição. Quem diz que está à volta de bar, para que é que entende em porque um conselho breve. Que é que entende em perceber em si na prova, ninguém engana. Ele, como a gente engana, bate o culto. Ele pôs na trair a luz do dia. A luz do dia na trair. Espelhinho para todo mundo. A luz do dia na trair. Vou cantar esse papel nesse assunto, mas não no papel. Engana com a mãe. Não. Para o livro, engana com o problema, camarada mal. Esse processo é nenhum. Não. A gente está preservando a relação. Nunca engana com a mamãe. Se você pensa que eu não fazia direto um dia para mim, eu falo com o problema. Não. Mas não contar a verdade. Vai, Yara. Yara. Gosto, não se me deu nada de ouvir. Se é meu e a boca na juvem no outro, não se deu nada de ouvir. A boca na juvem gosta, alguma vez de ouvir depois. Não fazer uma pergunta. O que é que você espera? O que é que você espera da aliança de Domingos Simões Pereira com Brema Camara? A mim, para que entende? Nem se vê. Ninguém cana engana. Desce bem, pé esquerda que vai, ele fica com esse pé direito. Ele catulo. Ele se vidrito. E agora? A mim disse Alan publicamente, Rikuma. Nunca cana junta nada que PGC. A mim, eu vou nunca junta nada que PGC. Até ponto de mim para não apoiar PGC. Nunca. Nunca está custando nele. A mim tem nenhum caminho limpo. Ele disse Alan bem claro para tudo gente. A minha guerra de mim e contra PGC e a hoje e amanhã e para sempre. Nisso ainda não dorme, tinha só muito chamado. Não anda, olha lá, não pega atrás do outro. Para guerra contra PGC. E agora? Porque está fazendo uma pena de gente que fala de como nunca comi nada com PGC. A hoje é uma fiança na PGC. Veja se assim, tem um partido que confia nele nunca e perde isso. 2014, perde isso que foi Veja ser pirre poder. Boa, Vidrito. 2014, perde isso que foi Veja ser pirre poder. E vim mais ali, Veja ser que foi pirre poder. Não é a Buda está parando num pé, não com. Bucego não. A os PGC que é mais, perfil ali na Goma Recisco. De que Madem vai ali com PGC, a Madem de Brema Camara vai ali com PGC, para vir falar na guerra, ainda bem guerra com o Recisco. Está a furlar. Porque e tem um facto que está ali, que gente que é impossível. Ele não cobra no outro rei. Esse é o tipo de cobrança que não passa. Hora que tinha momento de eleição, vou não contar no que eu vou fazer. O que o deputado Amaruri está falando? O que é isso? Quando me manda falar, não, Não. São anéis como Fernando Dias. Fernando Dias está vangloriando grandes obras de Cumbela. Cumbela fazendo essa obra. Para Deus descansar essa alma em paz. E fazendo isso. Lê, que disse Sogono carregado na cabeça, não está mostrando o mundo. Ali, é coisa de falar assim: se eu ganho para o segundo mandato, que se isso, como é que eu vou pensar? Alguém está se dando na Europa, eu quero viver a realidade do país. Vou estar falando, não, se eu ganho o segundo mandato, eu ganho para o segundo mandato. A bula, lá, voto, ele, liga, sai, tio, ali. A boia, você lá na Europa, não é precisa não própria de voto, se eu misto. Mas ali, não pediu só, liga para famílias, falei-lhes, boa volta. Não vou se subir. Acabou, ponto final. Acabou na conta aí na bolsa, não disse bem claro. Se ganha a eleição, ele ganha a eleição segundo mandato, não mexe na Constituição, não muda. Não muda a Constituição da República, para ficar mais tempo. Dou aqui em doer, tuco. Que lá vou na panha na rede. Exatamente. Essa é a única tendência. Ali, cada quem vai para que é que olha papel ali, a Oscar, amanhã, nós que lá cana por lá, me cana tirar no sumo. Minha irmã, para que não perder tempo, mais uma vez,
Abocano Bingosso, Abocano Bingobino depois, dá parabéns a todos os militares de Guiné-Bissau. Repito, dá parabéns a todos os militares de Guiné-Bissau. É merece. Para que é que tem estado na fazer neste preciso momento? Grandes obras que tem estado na fazer. General Biaguen, então, que todos os chefias militares está distante de política. Distante de política. É não observar a mim próprio assim, militar. Porque ninguém tem dúvida. A mim militar. Dia que alguém faz porcaria, né? Colhe, de cada filho. A mim próprio assim, militar. Exato. E a mim próprio militar. A mim que na papel assim, a mim militar. Para que ninguém tenha dúvida de nada. Militar garante assim também. Acaba a mim general de 12 estrelas. 12. Mano, número de seu tem estrelas. Mano, viaja tem estrelas. Então, para que ninguém brinca comigo? Claro, está contando aquilo. Para que ninguém brinca comigo? Primeiro ativista que nem se usa boina. Eu descobri não usa, usa boina assim. Não, descansa. Primeiro. Na 2016, me pula na cabeça. Primeiro ali. Outros bimba buscando só para ter coragem, mas esquece. É, alguém não fala para falar de aeroporto. Mas de aeroporto, aquilo é que não conta aquilo. Só se não me acabar, não vou me pegar para o Yubi. É, nada de segunda cadela. Nada de segunda cadela. Nada de segunda cadela. Eles que te droga, é me se calunegindo. Traficantes de droga. Depois vou ver se fala ainda de quê? É, Deus. É como anda, a Danásio fala, é coisa de fazer direto para cobrar mal, não responde moça. A mim, boca lá só bota de ouvir, a mim nunca por responder ninguém. Não, mais naquilo. É coisa de fazer direto para cobrar mal, não responde moça. Isso significa que o Leopoldo está na ginásio, arriba lá. Então, bota para ir em cima de mim. Porque, nesse menino dentro da barriga de cima, esse viking de Leopoldo. Sobretudo, guindas e peixes, se sou valer de Leopoldo, ela respondeu. Mas, minha irmã, brevemente, para falar para o Zicumã, que aquilo aconteceu na Lisboa, quase 2 anos atrás, e não repetiu acontecimento. Agora, eu vou falar para o Guinda no aeroporto. Brevemente, Guinda não vai se acabar. Você me diz que história se acabar e tem que repetir. E tem que repetir. Que história se acabar e tem que repetir. A voz de PEA, que está na incentiva Guinda, ou seja, fanáticos de domingo são os melhores, porque militante consciente do PGC nunca quer ser estúpido, tem que ser estúpida. Militante consciente do PGC nunca quer ser estúpido ou estúpida. Mas sim, fanáticos de domingo são os Pereira, que está sendo o seguinte. Ok. Ok. Lá está, veremos. Veremos. Da próxima vez que eu lugar de mais. História se acabou na repita. Cara. Deus. E tem alguém que pedindo como pandal linha, que assim que aqui me se papia. Alguém pedindo uma linha. Bom vídeo. Boa pera. Eu estava na linha mesmo, mas é alguém que na linha alguma coisa nesse papel. Bom, olha, se você quer ter recurso, duro que tu bem que não mata a ah, não, mas não soma, não vai. Só um momento. Doca Internacional. Não, então, se Leopoldo acabar de bater, olha, é pela voz canhota, mas aqui canhota é que como é que pode falar? Ladrão de cabra, é que é policiano pinto. Deixa eu ver.
Exatamente. Data fluxo, mas não prevala para hoje. Sangara tem bom voz, hein? É, só um momento, só um momento. E tem alguém que me sentou ali, que me sentiu, sim? Afinal das contas, vou ver, um alguém me sentou ali para dizer ele já. Perde tempo, cadê? Não lo contaram muito para lá, li. Uma panha na rua, uso o que eu Boca de Reven, por favor, cabeça de mão. Ok. Vamos ver aí, não? E também para falar todo mundo de Kumar, dentro de breve não tem um baita de debate, mas novamente com o final, se não é que posso vir, na passada não tem debate, onde é que não podia falar aqui, desobrigado ainda. E, para falar aqui debate, menos de 24 horas e atinge marca de 117 mil visualizações, novamente. És de fundo do coração, não fala muito obrigado. A boca sempre eu queria tempo para dormir. Leopoldo, o Bobi, que Leopoldo não, não falou obrigado, porque li coisas pesadas, de facto são bilhetes a papel, e que até nem nada de brincadeira. Ok. Para falar, Mamadou, um cano de ao, Mamadou me cedra, um cano de assim, por bem, Mamadou, faz um simples comentário, quando eu pensei, não, de ao, apesar dos comentários, é, tio de massa. Mamadou, fazer um simples comentário, assim vamos poder gastar o papel. Dá só um oi, olá. Vitor Go, a partir de Brasil, se tem um abraço para a comunidade guineense residente no Brasil. Aqueles que estão nos Estados Unidos, Portugal e todo o país, você dá um abraço fraterno. Nós estamos a buscar Mamadou, para dizer, já se vão poder encerrar. Nunca terei tempo a perder. Não vim atualizar gente mais sobre história de droga que prendido. Gente se me enganando. Ali ninguém acabou enganando. Nunca! Ok. Mamadou. Código. E melhor não viver a solicitação. Epa, gente que nunca tem tempo. Compromisso que eles tudo. Baltazar, quando eu li, nunca tem espaço, nunca entra nem direto. Baltazar, nunca tem espaço. Baltazar, vai buscar outro espaço. Li! Sagrada, que atende. Ah, ok. Para falar, não avisa aí que não vem para o debate de próxima semana. Se calhar entre quarta e quinta, mas também entrevista. Lá para a voz, segunda-feira não tenho entrevista com um dos vice-coordenadores de Mané, no cara chama nome, e nasceram 7 horas de tarde, ou seja, 8 horas, mas não vim anunciar horário, para toda gente se ver como não tenho entrevista, mega entrevista, com um dos vice-coordenadores de Mané, G15, e nasceram ali na edição a partir do nosso estúdio. Então, por isso, prepara para vir uma liberdade segunda-feira. Além para ver. Guides a começar para quem mais quer vir entrevista? Quem quer vir entrevista? A mim, cada chama nome, né? Cada chama nome, não fala, não, não vim entrevista, fala, não tá calando só. Acabou de chamar nome, nunca. Acabou de chamar nome de quem quer vir para vir entrevista. A minha convidada está calando, nunca tá que chama nome. Mas, enfim, tudo que usas não fica bonito. Ainda fica bonito para todo mundo preparar para vir assistir, é direto.
Drogas primeiro no aeroporto internacional de João de Vera, avião vindo de Venezuela. Quem que te disse? Doca falando, Lidi Kumar. E alguém de PRS, de Ala de Fernando Dias. Bom, Doca Internacional, tenta puxar para explicar tudo bem contar, mas você que aqui fala, e fala de Kumar, que alguém, Polícia Judiciária, falar pegar conta, ele tem informação, está na posse de informações. Só para falar, Doca de Kumar, é dias, não nos explorei com os apelímicos. Ok, minha irmãos, para falar sempre de tempo, a boa, que está acompanhando o bolo, a boa, que gosta de mim. Dia que boa, alguém na coma mal, acabou como assim, mal. Dia que boa, alguém faz direto na coma mal. É que você faz direto na coma mal, ganha os pulimos. E para vir de Kumar, Leopoldo Balina Pena. E para ver como vale a pena. Por gentileza, acabou como ninguém mal. Para ver ninguém. Tudo que coma mal, vou falar assim, obrigado. Essa história que tem inventado, fala Leopoldo, isso ou aquilo. Mentira. A minha está suave, né? Na maneira que me diz. Livre. Ninguém ganha do mundo. Não. Nega aquilo. Por isso, está falando, boss, obrigado do fundo do coração. Fatos na dita ali. E está falando, eu vou fazer direto todo dia. Minha irmã fica todo dia. Não, a mim, cada perde foco, decência de minha luta. E sempre como é que está a trabalhar. Enquanto com a minha alvo e a bom, que não vim, não precisa de notícia, só boas notícias. Não precisa de notícia, boa notícia. Para boa acreditar no meu projeto, de uma maneira que boa acreditar. Continua a acreditar. Mas. Quem está com a valia o bom do mal, acabou com o sinum. Não. Acabou com o sinum. A mim, tudo quem está com a mal, não está falando só obrigado. Não está falando sinum, obrigado. Ouça, amanhã para sempre. Capulina não cova ninguém mal. Que é academia. Nunca acabou discutir com alguém até ponto de mão com outro mal. Não. Fala sinum, Leopoldo falou só obrigado. De fundo do coração. Uma hora que cova mal, também põe like. Fala sinum, obrigado. Exatamente. Juvenal, na decorrer de semana que na minha não tem entrevista, Michael, que na entrevista segunda-feira. Segunda-feira, na entrevista, um dos vice-coordenadores de Madeira G15. Problema na detalhada, ela conta tudo como é que é problema. Como é que coisas e anda aqui, chegando aqui, chegando. E coisas que não contam outro. Minha irmã, tchau. Na Baltazar, que pode entrar ali. Baltazar é um disciplinado, só cola mal. Bata grita, e acha aquilo que faz direto. Baltazar que pode entrar. Vai lá, vai mal criar lá nesse direto. Linha direto que pode entrar. Nunca! É buscar esse espaço. Alguém mal criado que pode entrar na minha conta. Vai ser como esse clube de malcriados. Malcriados para ficar lá nessa malcriação. Ali não. Nunca. Zandonei de Censo, a partir de Luxemburgo, tudo filho de Guiné-Bissau, você tem um abraço fraterno de Guiné-Dade, e para falar repórter secretos de Guiné-Bissau, que Leopoldo tem, tudo está ativado, amanhã, essa que missão que anda a vós. 9 repórter secretos, essa que missão que anda a vós. Coleta todo tipo de informações para te ensinar. Não vai arrebentar aquele dia tudo. Ok. Não vou ficar para ali para falar, para Deus abençoe todo filho de Guiné-Bissau, a boca que queria muito tempo para ouvir, neste preciso momento, falou obrigado, fundo do coração, para Deus abençoe, aos amanhã e para sempre, saúde sempre não tem ela. Para isso tudo que é importante para Guiné-Bissau, nunca não quero ofender ninguém. A luta continua, é para o desenvolvimento de Guiné-Bissau, de tudo e todos. Atanásio, não vou ficar comigo. Dedicatória para tudo aquilo que está com a mão. Cada vez por debaixo. Me mando um forte abraço para Inocente. Delegado de Floresta, na região de Cacheu. Um forte abraço para todos os filhos de Gabo. Mano Jorge Samu, um forte abraço. Me mandas.
Forte abraço, meu irmão. Vale pena.